Samsung Galaxy S23 FE ou Poco X6 Pro, qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da bateria de ambos os celulares. Referente à bateria: no Galaxy S23 FE, você vai encontrar uma bateria de 4.500 mAh. Já o Poco X6 Pro vem com uma bateria de 5.000 mAh. Referente ao peso dos celulares: o Galaxy S23 FE pesa 209 gramas e tem 8,2 milímetros de espessura. Já o Poco X6 Pro pesa 190 gramas e tem 8,35 milímetros de espessura. Referente à tela: o Galaxy S23 FE vem com uma tela Dynamic AMOLED de 6,4 polegadas, Full HD Plus, com 120 Hz, com 403 ppi. Já o Poco X6 Pro vem com uma tela AMOLED de 6,67 polegadas, Quad HD, com 120 Hz, com 446 ppi. Referente às câmeras: o Galaxy S23 FE vem com um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 50 megapixels, e mais uma câmera de 12 megapixels ultra-wide, e a outra é uma câmera de 8 megapixels telefoto. Já no Poco X6 Pro, você vai encontrar um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 64 megapixels, e mais uma câmera de 8 megapixels ultra-wide, e a outra é uma câmera de 2 megapixels, para fotos macros. Já na câmera frontal, o Galaxy S23 FE vem com uma câmera frontal de 10 megapixels. Já o Poco X6 Pro vem com uma câmera frontal de 16 megapixels. Já no quesito desempenho, no Samsung Galaxy S23 FE, você vai encontrar o processador Exynos 2200, com 8 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento interno. Já no Poco X6 Pro, você vai encontrar o processador Dimensity 8300 Ultra, com 8 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Poco X6 Pro se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Samsung Galaxy S23 FE ou Poco X6 Pro? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.